Meu bem, já te falei que assim não vai dar certo. Não fica me dando bola quando seu homem tá perto. Esse cara é perigoso, parece um bicho feroz. Se essa fera descobrir, ela é doida e mata nós. Amanhã você me liga, a gente marca de sair. Taca a pinga nele, bota ele pra dormir. Enche um copo de cachaça e dá pra esse fera tomar. Joga ele num tapete, espera ele apagar. Aí a gente sai pra curtir nossa paixão. Pra mim você é tudo, dona do meu coração. Temos que tomar cuidado se esse doido vem atrás. Mata eu, mata você, aí adeus pra nunca mais. Meu bem, já te falei que assim não vai dar certo. Não fica me dando bola quando seu homem tá perto. Esse cara é perigoso, parece um bicho feroz. Se essa fera descobrir, ele é doido e mata nós. Salve, salve, alegria, simpatia, salve, salve a nossa nobre comunidade sertaneja. Nós estamos chegando assim, com essa alegria toda, neste primeiro dia do ano de 2024. Viola Sertaneja, já desejando para você um ano novo repleto de saúde, muitas realizações. E não podia ser diferente. Para começar com chave de ouro, com pé direito, meus irmãos, para mim, uma das melhores duplas do Brasil. Que alegria recebê-los aqui, neste primeiro programa do ano novo. Sandro e Ronaldo, meus irmãos. Prazer, tá tudo certo, é pra nós estar aqui. Que presente esse pra nós, começar o ano com o pé direito junto com você. Rapaz, ó, a alegria é toda nossa. É isso aí, junto e misturado, né? Ó, assim, pra ficar tudo, né, encaminhado pra esse ano novo que tá aí chegando, que maravilha, feliz ano novo pra vocês, né? A gente não podia fazer com que o Viola acontecesse de forma diferente. Vocês tinham que embalar aí para nós esse ano que promete. E desde já não quer te desejar um 2024 melhor do que o 2023 e mais ruim do que o 2025. É um ano de cada vez? Melhor do que o outro. E tudo melhor do que o outro. É dessa maneira. Eu vou ficar com os 24 aqui, porque o 25, né? Tem só o homem lá em cima. É verdade. Mas é assim, a gente tem que viver nessa expectativa de que cada dia, não um ano, né? Cada dia a gente tem que viver não esperando amanhã, porque não sabe se vai chegar. Claro que a gente quer que chegue, mas a expectativa é viva o presente da melhor maneira possível e deixa o resto acontecer. Deus no comando de tudo. E que alegria recebê-los aqui com essa musicalidade batuta, com essa cara que vocês têm, né? Da brejeirice, da verdadeira moda raiz, da música que toca o coração. Sandro e Ronaldo têm a cara do Viola Sertaneja. E Deus abençoe vocês. A televisão, na verdade, eu não estava nem precisando, eu estava necessitando de um cara igual a você, com esse naipe, Viola Sertaneja. O homem então, é raiz, meu. A gente que agradece por essa oportunidade que você dá para boa música, verdadeira música sertaneja. Nós temos a honra em falar que você é nosso irmão. Rapaz, até fiquei emocionado, lisonjeado com as palavras, e a recíproca é verdadeira, né? A gente vai galgando aí, contando com as parcerias, com os amigos, em prol da nossa defesa desse estilo que não pode de maneira nenhuma cair no esquecimento. Daqui a pouco não é prosseguir mais. Isso mesmo. Vocês começaram com o modão. Eu tô vendo que você tá querendo pedir um modão. Sim, mas vocês começaram com o modão dos trabalhos de vocês, que é o Homem Feroz. Isso. Que teve a participação do Gino e Geno, né? É isso aí. Nossos dindinhos, né? Padrinhos Gino e Geno. Afiliados de Gino e Geno. Quem quiser acompanhar esse trabalho aí, é só ir para as redes sociais, plataformas digitais. Acha tudo, Sandro Ronaldo, lá. Lembrando que vocês arranjam nós no YouTube, no Instagram, no Facebook, no TikTok. E nem precisa aqueles famosos 15 quilos que o povo fala que é arroba, né? Só precisa pôr o Sandro e Ronaldo, não precisa nem dos 15 quilos não, é só Sandro e Ronaldo mesmo. Então o negocinho lá vai, escreveu lá e aparece vocês de imediato. Não precisa nem dar arroba não, que é 15 quilos, né? Vocês estão fortes demais da conta, hein? Ó, agora eu vou pedir, não tem nada programado, repertório é por conta nossa mesmo, pra ficar ainda melhor, jeito do meu bem. Será que nós sabe assim? Você tá doido, só. Vamos tentar? Sandro e Ronaldo. Se alguém souber o endereço da mulher que um dia
Foi em minha vida grande alegria, não disse um dia e desaparecer. O amor que eu senti por ela era amor que doía. Se doesse nela eu gostaria, pra ela ver o quanto em mim doeu. Aí seu coraçãozinho não suportaria, e para os meus braços ela voltaria. Como não voltou, quem aguentou fui eu. Tem dia que perco a vontade até de viver. Notícias dela não posso saber. Vou descrever o jeito do meu bem. Quem ver uma mulher clara e de bom tamanho, de sorriso lindo e olhos castanhos, de corpo elegante que outra não tem, rende a ela, pelo amor de Deus, pra me procurar. Eu ainda moro no mesmo lugar, e o meu telefone é o mesmo também. Pede a ela pra voltar pra mim, pede pra ela. Minha paz já está no fim, sem o seu amor não dá mais pra viver assim, distante dela. Toda a alegria do meu coração ela levou. Música linda, música apaixonada, Ano Novo, Sandro e Ronaldo aqui no Viola Sertanejo. E nós pedimos também a proteção da nossa mãezinha Aparecida, que ela possa cobrir todos vocês com esse manto azul cor de anil, né? E contando, claro, em especial com a proteção do nosso bom Deus, que ele que comanda tudo. Então, dessa maneira, com esse amor no coração, com essa perspectiva e com essa certeza de que a gente vai romper, a gente vai tocando de cá, né? Vocês bem falaram do Viola Sertaneja, que estava precisando na televisão, eu concordo com vocês, sabe? Porque a gente vê aí tantos meios, tantas mídias que não estão dando valor à nossa essência sertaneja. Vocês concordam com isso? Sim. Tem muita gente brincando de sertanejo. Infelizmente. Gente coloca o chapelão na cabeça e põe aquele negocinho de canivete aqui, canta duas ou três modas e fala que é sertanejo. Você não vira sertanejo, você já nasce, né? Eu costumo dizer que o sertanejo é igual a humildade. O cara não fica humilde. O cara fica mais manso de tanto apanhar. É. Ou ele é humilde ou não é. Por exemplo, ele pode fingir de humilde a primeira oportunidade, ele pisa na retranca. Pisa na retranca. Então... é ou não é sertanejo, né? É sertanejo, você não é. Pega a botina, você vê a botina do cara, nem arranhou ela para baixo. Então a situação é a seguinte, a gente tem que valorizar o que a gente está fazendo aqui, agradecendo vocês que gentilmente atendeu o nosso convite, e tantos outros amigos que já fizeram parte dessa reunião sertaneja. É um elo que vai ficando cada vez mais forte. É a certeza de que a bandeira da moda sertaneja de verdade, a tradicional, vai ficar sempre lá em cima. Tá de pé, firme. O povo de casa às vezes não sabe, mas quando nós encontramos mais o Fábio, é até difícil nós fazer um programa. Porque é o seguinte, quando nós vamos um pra cara do outro, nós já sabemos o que o outro quer. E eu fico morrendo de vontade de contar, mas não pode. Então assim, nossa amizade, ela não tem tantos anos porque nós é novo. É verdade. Mas eu tenho certeza de uma coisa, ela é pra sempre. É pra sempre. Se a gente pudesse contar tudo que a gente já viveu, né? Se a gente puder. Rapaz, tem uns bichinhos andando em nós aqui. Ele tá até, olha aqui, ó. Ano, feliz parece ano que novo. Ele é de ouro. Feliz, rapaz, é feliz ano ouro. Novo pra ele também. Olha aqui, que maravilha. Dá pra pegar aqui, olha aqui. Que beleza. Pra dar sorte pra nós. Não pode nem pensar em matar só. Não pode ser pegar uma cabrinha. Vida, né? Tem uma tal de uma cabrinha. Quando ela pisa, ela broboia. É a cabritinha, né? Deixa eu falar aqui. Vocês estão vendo, tá todo mundo elegante hoje aí, né? Todo mundo bonito, mas assim, eu tô um pouco mais porque eu tô usando Calf Rope, rapaz. Fábio Falcão usa Calf Rope jeans. E por que você não leva nós lá?
Já está convidado. Vou passar aqui o detalhe e nós vamos marcar com o Ranier para vocês também vestir a melhor moda country do Brasil, que é Calf Rope Jeans. Em Trindade, o contato, olha só, vai estar passando no seu televisor aí. É o 3505-7464. Instagram, arroba Calf Rope Jeans. Moda country. Tem nome, moda country. É Calf Rope. Eu uso e recomendo. Daqui a pouco, Sandro e Ronaldo também fazendo parte dessa família que só cresce. Moda country é Calf Rope Jeans. Ranier, obrigado, patrão, pela sua parceria. Vou arrancar essa aqui agora para ir atrás de uma Calf Rope. Já, porque já. Senão, no intervalo você já veste. Não, vou fazer isso mesmo. Daqui a pouco tem mais prosa. Vamos cantar mais uma? Agora é com vocês aí. Vamos cantar uma música nossa, escrita por nós mesmos, arrumado o jeito de cantar por nós mesmos. Que amor é esse? Essa moda é? Sandro e Ronaldo. A moda é boa, hein? É bruta demais. Tem muita paixão no sangue da veia. Moda do homem aí, ó. Que amor é esse que chega de noite e vai embora de dia, que rouba minha paz, mas me dá alegria? Por que será que mexe comigo assim? Oh. Que amor é esse que tem um jeito doce de me conquistar? Sem ele eu sei que já não posso mais ficar. Por isso eu decidi, é o que eu quero pra mim. Que amor é esse que desde criança me acompanhou? Eu era inocente e ela me beijou. Fiquei apaixonado por essa mulher. Eu sei que é muito forte pro meu coração. Eu falo eu te amo, ela não diz não. Mas se ela não me ama, eu já sei quem me quer. Que amor é esse que tem um jeito doce de me conquistar? Sem ela eu sei que já não posso mais ficar. Por isso eu decidi, é o que eu quero pra mim. Que amor é esse que desde criança me acompanhou? Eu era inocente e ela me beijou. Fiquei apaixonado por essa mulher. Eu sei que é muito forte pro meu coração. Eu falo eu te amo, ela não diz não. Mas se ela não me ama, eu já sei quem me quer. Que amor é esse? Moda forte, hein, sou? Escrita sua. É. Que amor é esse? Primeira rabiscada minha. É, e tá em qual o trabalho de você? Aliás, antes de falar de qual trabalho, já são quantos anos de história? É, mas nós estamos caminhando para 13 anos esse ano, né, Ronaldo? É 12. Ah, não, era 12 em 2013. Em 2023. Meu Deus, eu tô andando rápido. 2024 assim. Nós já foi para 13 anos, filho. 13 anos de trabalho, né? É. Nesses 13 anos, quantos discos lançados... Fala pra gente um pouco dessa história em questão da discografia de vocês. Quatro, que amor é esse? Tá em todos. Tá em todos. Mas ele saiu lá no primeiro, então. Desde o primeiro. Ele é do disco Terremoto? Também. Não, ele tá no primeiro no disco que era Gata no Cio, Menina de Novela. Aí veio o segundo que tá Menina de Botina. Tem Bandida. Tá também. Aí tá nesse agora. Prepara também que a gente... Laço, né? É. Aí tá agora nesse também do disco Um Milhão de Beijos, que é a música que a gente tá gravou. Tá no DVD, Um Milhão de Beijos, que é a produção do Maestro Pinóquio. Olha, e a composição também. Quem quiser acompanhar todo esse trabalho aí, né, inclusive lá do início até agora, nós falamos e repetimos. Tá passando aqui, ó, o contato dos meninos. Sandro e Ronaldo? Isso. É Sandro e Ronaldo, Ronaldo. Oficial.
Saúl, no YouTube é Sandro e Ronaldo Oficial. Sem arroba, não tem arroba. Então vai estar aparecendo aqui na telinha tudo direitinho para você saber da história dos meninos aqui, viu? E vale a pena você conferir também esse serviço novo que teve aí os dedos mágicos do grande maestro Pinóquio. Né? E nesse disco do Pinóquio teve participação? Que ele produziu, né? Teve sim, teve a participação dos nossos grandes amigos e ídolos também, né? André e Andrade. Qual foi a música que o André mais o Andrade participou? A música Brisa da Noite, a gente não pode até cantar ela. Pode ser? Pode. E depois eu quero que vocês façam também, a gente vai voltar ali. Prepara o laço que é sucesso nacional dos meninos. Daqui a pouco vocês vão mostrar também. Essa tá muito bem, como se diz nós caipira, muito bem assistida. Oh, então assim, ó, nós vamos pro intervalo daqui a pouco. Já começa com o modão. Já já a gente volta. Brisa da noite, Ana. Brisa da noite vem gelando a madrugada, e a minha amada não está pra me aquecer. O vento frio entra pela janela, não vejo ela do meu lado adormecer. O que eu vejo é sobrar um travesseiro e o seu cheiro que ainda está no ar. Eu lá do céu põe a mão no meu caminho, tira os espinhos de onde eu vou pisar.